Fala, meu povo, bom dia, boa tarde, boa noite. Gente, hoje eu vou véspera de São Pedro. Graças a Deus larguei folgando, né, gente? Dia 28, hoje é véspera de São Pedro, amanhã é dia. Então, por tradição aqui, a gente sempre tem tradição de fazer fogueira. Fiz São João, mas a fogueira não pegou, porque a madeira é tudo verde. Deixei para fazer São Pedro. Hoje, como eu estou em casa, vou fazer fogueira com mais calma. E de noite, gente, vou mostrar para vocês aqui, botar fogo mais tarde nela. A madeira já está aqui. Aí, daqui a pouco, vou cavar os buracos aqui para botar as forquilhas e fazer a fogueira, gente, aqui, ó. E fazer a fogueirinha aqui para festejar o São Pedro, né? Não pude festejar o São João, mas vou festejar o São Pedro, com fé em Deus. Então é isso aí. Vou daqui a pouco começar a fazer a fogueira e à noite, na hora que estiver fazendo, botando fogo na bichinha aqui, às 6 horas, mostrar para vocês, beleza? Acompanhe o vídeo, gente. Bom, gente, aqui eu vou apanhar, puxar aquele lixo ali, beleza? E começar a fazer a limpeza já ali, que é para começar o trabalho aqui. Bom, gente, o processo agora vai começar aqui a cavar os buracos. Bom, gente, meu pai, quando era vivo, todo ano ele fazia a fogueira. Sempre ele fazia São João e São Pedro. Ele não deixava de fazer. Eu gosto de fazer também, só que eu só faço mais São João e São Pedro. Como eu não estava em casa, véspera de São João, eu fiz no dia, mas já foi em cima da hora. As lenhas tudo verde. E não deu pra mim, botei fogo até 9 horas da noite e não pegou. Aí eu deixei pra fazer com mais calma agora pro São Pedro, que eu vou estar em casa, né? Graças a Deus, larguei fogando e fazer uma fogueira aí e mostrar pra vocês aí. À noite vou mostrar quando eu estiver botando fogo. Eu vou gravar pra vocês também, gente. Vou finalizar esse vídeo só à noite. Então o sistema é esse aqui, ó. Tá essas duas forquilhas aqui. Dá uma pilada nela aqui, ó. Terra, gente, a terra tá molinha mesmo. O balanço não tá mão não. Esse fica mais, enquadra ele mesmo bem certinho. Vai mais no caminho da troncha. Sei que você é desenrolado. Então, gente, é isso aí aqui, ó, fazendo aqui. E botar essa forquilha e depois colocar a madeira deitada. Vocês vão ver tudo direitinho daqui a pouquinho como é. Beleza, gente? Daqui a pouco a gente... Bom, gente, aqui, ó, já vou botar esse
esses gavetinhos fininhos aqui, que é pra ficar com mais facilidade para pegar, gente. Porque São João, eu lutei aqui, não consegui acender essa fogueira. Mas esse São Pedro eu tenho certeza que eu vou conseguir. Fé em Deus. Porque também eu fiz tudo na carreira, estava trabalhando aí. Cheguei cansado. Aí fui dormir, acordei, fui fazer umas atividades aí. Olha, seu Marcelino Colatinho, aí o senhor que gosta de fazer uma fogueirinha também. Um abraço aí pro senhor, sua família aí, um abraço aí, Jean, Nael, essa família Colatinho aí topada. Aqui, não é molezinha não, só como é que tá. Tá castigando. Estou com o protetor aqui, aqui para proteger a cabeça. E aqui, ó, fazendo essa fogueirinha, vou mostrando para vocês aqui como é que é aqui o babado. Mandar um abraço aí, Leandro da fretamento da Real Lagoa. Um abraço aí para a esposa dele aí, Flávia Martins. E a Aline, esposa de Francisco aí, trabalha aí na Van 2307. Um abraço aí, seu Bartolomeu. Seu Cássio Bartolomeu. Fazendo um vídeo diferente hoje aí pra vocês. Então é isso. Bom, gente, olha aqui, a fogueira já tá pronta. E à noite é só botar fogo. A bicha tá meio troncha porque a madeira aqui é fina. Mas não dá pra cair não. E à noite dou continuação no vídeo, gente. Na hora que tiver acendendo a fogueira, vou gravar. Assiste o vídeo até o final. É isso aí, gente. Tamo junto. Eita, meu povo, tá chegando a hora de botar fogo aí na fogueira. Já, gente, vou botar esse vídeo hoje pra vocês ainda, gente, com certeza. Tá chegando a hora, a bichinha tá aqui já preparada. Bonitona aqui, ó, toda enfeitada. Eita, vou daqui a pouco boto fogo nela. Bom, gente, vou agora fazer o que eu prometi para vocês, acender a fogueira de São Pedro, gente. Esse é o melhor, viu? Botar um querosene aqui, porque eu quero que ela pegue. São João eu fiz, botei querosene, mas ela não pegou. Eu tive de deixar também, gente, eu acendi, que foi dia de São João, não foi véspera, né? E choveu muito e essa lenha estava muito verde. Então eu vou agora acender ela aqui. Deus queira que ela pegue. Pronto, gente. Olha aí a... Vamos ver se ela... Olha. Bom, gente, aqui, ó. Estou botando fogo aqui na bichinha agora. Vou ver se ela vai pegar. Também a madeira tá verde. Aqui não faz meio porque é querosene, gente. Não é a gasolina. Se fosse gasolina, tinha dado já esse pouco danado aqui. E aí, São Pedro, vamos ver agora se funciona aí. É isso aí, gente. Botei fogo agora aqui na fogueira. Esperar que eu acho que agora vai pegar, que o dia hoje foi todo de sol, enxugou a madeira toda. Botei umas lenhas secas na parte de baixo. Fiz essa... Feitei a bichinha aí, ó, tá bonitinha. Aí o meu cameraman tá aqui me ajudando aqui a gravar. Tá vendo como é bom, gente? Duas pessoas é bom demais, né? Então é isso aí, gente. Eu vou agora deixar ela pegar, mas vai assar um milhozinho aí pra gente. Então é isso aí. Vou ver, gente, se edita esse vídeo hoje ainda. Então é isso aí. E, gente, tá dando trabalho pra pegar. Olha como ela tá. Eu gastei quase 1 litro de querosene, gente, e não pegou, né? Mas agora eu acho que ela vai. Deu uma ajeitadinha aqui. Olha.
Vamos ver se ela pega, né? Vamos lá, São Pedro. É isso, mas agora parece que ela vai pegar, gente. Graças a Deus, graças a Deus. Aqui, ó. Milhozinho aqui, ó. Eita, tem pareia não, viu? O menino ali soltando bomba. Galera. E aqui a fogueira queimando devagarinho. Graças a Deus que deu tudo certo, gente. Então é isso aí, gente. Meu povo, vou encerrar o vídeo por aqui. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Tá devagarinho aqui a fogueira. O menino ali soltando bomba. Aqui tá minha filha ali sentadinha. Tá vendo como é simples aqui a rua da gente? Mas é tranquilidade, graças a Deus. É assim, ó. É movimento pouco mesmo aqui. Então aqui as crianças brincam livremente. E aqui é assim, ó. Então é isso, gente. Vou finalizar o vídeo por aqui. Se vocês gostaram do vídeo, gente, se inscreva. Quem não for inscrito no canal, deixe seu like, compartilhe, comente, gente. E não se esqueça de ativar o sininho de notificação, gente. É isso aí, meu povo. Até o próximo vídeo, se assim Deus nos permitir, gente. Aqui, ó, deixando aqui essa cena linda aqui, a fogueira pegando ainda. Muita lenha ainda pra queimar. Então é isso, até o próximo vídeo.